Olá, turminha do quinto ano, espero que todos estejam bem e vamos para mais um conteúdo, hoje com a disciplina de religião. Mas antes de iniciarmos, vamos para as correções da aula anterior, na página 55 do livro de religião de vocês. Complete os espaços. Tia Clei já vai ler a frase toda e você vê se a palavra que você colocou está correta. Os muçulmanos creem que só existe uma divindade, Alá, o Deus em árabe. Alá é indivisível, não há iguais. É o Criador de tudo e falou à humanidade por meio de muitos profetas, dentre os quais Maomé, que é o derradeiro. Segunda questão, o que significa Islã? Estar submisso a Deus. No islamismo, são praticadas 5 orações por dia. Durante as orações, são citados trechos do Corão ou Alcorão. Pesquise um trecho do Alcorão e em seguida escreva-o no espaço abaixo. Vou aqui colocar como uma sugestão de resposta. Ó adeptos do livro, não exagereis em vossa religião e não digais de Deus senão a verdade. O Messias, Jesus, filho de Maria, foi tão somente um mensageiro de Deus e seu verbo, com o qual ele agraciou Maria por intermédio do seu espírito. Crede, pois, em Deus e em seus mensageiros e digais. Trindade, abstende-vos disso, que será melhor para vós. Sabeis que Deus é uno, glorificado seja. Longe está a hipótese de ter tido um filho. A ele pertence tudo quanto há nos céus e na terra. E Deus é mais do que suficiente guardião. Alcorão, Suratra. Na página 56, né, é toda pessoal. Vou corrigir quando voltarmos. E vamos para a página 60. Primeira questão, observe os símbolos religiosos a seguir e marque com X o símbolo do hinduísmo. Vocês vão marcar a segunda imagem. Segunda questão. No hinduísmo, os rios são considerados manifestações dos deuses. Por quê? Porque, segundo essa tradição religiosa, a vida no planeta surgiu porque o Deus da chuva libertou as águas celestiais. Página 61. É toda pessoal também. Vamos para a página 65. Primeira questão, complete. Letra A. O budismo reconhece a existência de entes, você vai completar, sobrenaturais ou divinos, mas os budistas não acreditam no Deus Criador onipotente. Letra B. Todos os budistas reconhecem uma verdade transcendente. Completem aí. E alguns concebem isso em termos de uma natureza de Buda, que tudo permeia. Segunda questão. Encontre no livro, no livro abaixo, o nome do livro sagrado dos budistas e circule. O nome do livro sagrado é Três Cestas. Né? Ele é formado com base nos discursos do Buda, das regras do monasticismo e em outros conhecimentos. Vamos agora dar continuidade às nossas atividades agora com as religiões indígenas. A diversidade de povos indígenas no Brasil é muito grande. Tais povos apresentam diferenças entre si. Mas existem aspectos semelhantes nas crenças de todos. Quanto à natureza divina, a religião indígena é politeísta. Eles acreditam em vários deuses, como Guaraci,
o Sol, Jaci, a Lua, o Tupã, o Raio e o Trovão, e é caracterizada pelo xamanismo, que é uma crença na presença constante de elementos da natureza e na relação entre o homem e o seu espírito. Acreditam no xamã, como no Brasil é conhecido como o pajé. Ele é um homem responsável por entrar em contato com o mundo espiritual. E por esse motivo, ele tem diversas atribuições, como mediar a vida sobrenatural e humana, predizer o futuro, dominar fenômenos da natureza como chover ou parar de chover, dar nomes aos recém-nascidos da tribo, transformar-se em animais e em outros seres, fazer crescer as plantas, curar por meio do controle dos espíritos e prever as guerras suas consequências. A existência. É comum entre os indígenas a ideia de uma profecia que busca uma terra sem mal. Entretanto, nessa busca, não se exclui a guerra, pois eles acreditam que na guerra que as dificuldades e as opressões sofridas são superadas. Os ritos praticados são diversos e expressam simbolicamente as suas crenças, por exemplo, pintar o rosto, furar a orelha e usar vários adornos, vários adereços, como pulseira, colar, brincos, muitos adereços que eles costumam usar nos rituais deles. Os ritos de passagem, muito interessante aí, né? Até eu não conhecia esse ritual deles aí na questão de morte, né? Algumas tribos tinham o costume de enterrar o corpo dos indígenas em grandes vasos de cerâmica, feitos por eles mesmos, onde além do cadáver ficavam todos os objetos daquela pessoa que morria. Isso mostrava que essas tribos acreditavam numa vida após a morte. Os indígenas acreditam que os animais são gente e que quando um humano morre, esse torna-se um animal ou outro ser da natureza. Daí é que vem o profundo respeito que eles têm tanto pelos animais como pela natureza. As celebrações. Tudo existe para brilhar. E o ser humano existe para dançar e festejar esse brilho. Daí a razão de muitas festas e das intermináveis danças indígenas, cheias de alegria, de muita comida, de muita dança, de muito adereço. A música está presente em todas as celebrações indígenas, nos cultos, nos ritos, na ligação com os ancestrais e que eles acreditam, na magia. Até na cura, a dança está inserida. Algumas tribos acreditam que foi um presente dos deuses. Então, aqui eu trouxe para vocês umas imagens, né, de uma tribo aqui do nosso estado, que é a tribo Xucuru. Ela é localizada em dois interiores de Pernambuco, em Pesqueira e outra parte em Belo Jardim. Aqui eu trouxe para vocês a imagem do pajé dessa tribo Xucuru, que é o famoso Chicão. E aqui temos o cacique, o Carlos, que também é da tribo Xucuru, só que esses fazem parte da tribo Xucuru, que fica localizada em Pesqueira. E aqui está uma celebração deles. Vocês observem que eles usam muitos colares, usam umas tiras aqui no braço, muitos instrumentos, adereços da cabeça, todos pintados, com brincos, certo? Então, a diferença entre o pajé e o cacique, né? O cacique, ele tem a função mais ligada à organização e ao comando da tribo.
Já o pajé, ele é considerado um sacerdote. Ele é o curandeiro e conhecido e conhecedor dos rituais religiosos aos deuses indígenas. O pajé tem grande reconhecimento na tribo pela sua sabedoria. Ele é um homem extremamente sábio. Infelizmente, o Chicão, né? O pajé da tribo Xucuru já nos deixou, ele faleceu. Eu não me recordo muito bem o ano. Mas aí o Carlos foi nomeado cacique. Ele tem um grau de parentesco com o Chicão. Geralmente essas pessoas são escolhidas e substituídas de geração em geração. Então, como atividade, eu deixo aí a página 68 para vocês realizarem de acordo com os rituais e tradições indígenas. E também como complemento, vão lá no YouTube, pesquisem na internet mais sobre a tribo Xucuru, essa de Pesqueira. O que eu posso dizer a vocês é que é uma tribo bem tradicional, né? Eles ficam um pouco distante, né, do centro de Pesqueira, fica numa comunidade distante, e lá não é aceito a entrada de qualquer pessoa em qualquer momento. É extremamente proibida a entrada, a não ser que aconteça uma excursão com várias pessoas. Existe todo o processo para pedir autorização antes para visitar. Porém, lá tem aquele local deles, que é considerado como local sagrado, local dos rituais deles, né? E não se pode visitar. Isso é uma cultura deles. Mas vale a pena, já que a gente não pode visitar, principalmente nesse momento que não podemos sair. Vá lá na internet, pesquise sobre essa tribo. É muito interessante a história deles. Vocês vão ver imagens, vão ver vídeos sobre essa tribo. Vão conhecer mais sobre o cacique. Então, é esse o complemento que eu deixo para vocês, para dar mais conhecimento sobre os indígenas, ok? Boa aula, bons estudos, espero que vocês tenham compreendido mais aí, mais um povo e suas religiões e tradições, seus rituais, né? Espero que vocês tenham gostado de conhecer um pouco dessa tribo, que é localizada no nosso estado. Isso é muito importante a gente valorizar e conhecer as culturas que compõem o nosso estado. Então, até a próxima, fiquem com Deus, recebam meu abraço de longe, meu abraço virtual, continuamos em oração para tudo isso passar logo e nós voltarmos a termos as nossas manhãs na escola, presenciais de muito aprendizado, de troca de conhecimentos, de troca de carinhos, de poder brincar, se descontrair, certo? Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau!